que eu não achei nada assim, nada por além, tipo... É assim, ela dava bem à língua, mas era só isso. Era brasileira e nem me apercebi. Três. The enemy ship sank. Thank you.
have captured a zone. Point. Yeah, bitch. Torpedo. Torpedo dead ahead. Okay, давай. Are you going to call him a sexual event? Yeah. Okay. Where's my other team? Call him a sexual event. Tudo em terra? Não. Porque tu estás a tocar na pessoa que está inanimada, digamos assim, estás a ver? A máquina consegue, consegue apanhar tipo, o teu batimento cardíaco, por isso pensa que vais estar vivo.